Vazou o enredo de Scrivy's Toilette 75? Nesse vídeo, depois dos 5 spoilers apresentados pelo Boom no seu Instagram oficial, será que finalmente temos o um enredo das imagens que nos foram reveladas? O que será que quer dizer aqueles dois cameramans? E o que acontece para um deles estarem chorando? É isso que nesse vídeo a gente vai tentar descobrir. Só que antes, já se inscreve nesse canal, me ajuda a chegar a meio milhão de inscritos. Ativa o sininho de notificações para você não perder nada. Queria agradecer. Todo mundo de coração. Para quem me siga no Instagram, me segue lá no primeiro link da descrição. Vamos trocar uma ideia para você me enviar dúvidas, perguntas e a gente conversar. Dito tudo isso, pegue seu chá, envie sua teoria aqui nos comentários e bora pro vídeo para gente descobrir qual que é o enredo do próximo episódio. O Boom, alguns dias atrás, chegou a nos revelar em seu Instagram oficial mais ou menos algumas imagens de como seria o próximo episódio. E tivemos acesso a cinco spoilers oficiais que vão ser muito importantes para nós elaborarmos teorias até que o episódio saia. Algumas delas chamou bastante atenção, como um indício de provavelmente um novo cameraman. A gente não conseguiu presenciar ele ainda e é difícil saber onde ele está porque está muito mal polida a imagem. Claramente outros elementos chamaram a atenção, como a imagem do large cameraman e de outro cameraman à esquerda, aparentemente chorando. O que será que aconteceu com eles dois? E algumas imagens que não têm explicação ou sentido algum. Um exemplo, claro, disso é o spoiler da cadeira. A gente sabe que está no lugar urbano, mas a gente não sabe nem o motivo e nem o porquê tanto para o episódio, tanto para o Boom usar isso como spoiler. Talvez seja alguma coisa reveladora ou importante para os próximos episódios, pode ser, mas eu não tenho ideia nenhuma de como ela vai ser usada. Algo que chamou muita atenção, na minha opinião, foi em relação a os dois cameramans que estão dentro do container. Obviamente, se a gente reparar já na primeira imagem, daquele cameraman que tem a camisa amarela, conseguimos observar bem na ponta direita que tem uma espécie de parafusagem. Provavelmente ele está dentro de um container. Sabe aqueles containers utilizados pela resistência para transporte de soldados que é muito utilizado desde o começo do conflito? Basicamente ele está aí dentro pela espécie de parafusagem, até porque é muito similar também a estrutura de um container. E se a gente avançar alguns spoilers, a imagem 3 mais ou menos também nos confirma um novo cameraman que está ali aparentemente dentro de alguma base. Algumas pessoas me falaram que aí seria a base dos Spirkman. Comenta aqui embaixo onde você acha que ele está. Ele está dentro da base dos Spearkamas, ele está em algum lugar da resistência, ele está em algum acampamento, mas se a gente conseguir observar lá atrás da imagem também tem um container, e do lado dele, também tem um container de uma cor diferente, o que provavelmente indicaria que tanto a imagem do cameraman de camisa amarela, seguido obviamente dessa imagem dele. Esse cameraman específico, todas elas podem estar interligadas, principalmente pelo fator do container. Agora a imagem que chama mais atenção provavelmente. A gente consegue observar o Laje cameraman que está aparentemente ferido, porque ele está sem um dos braços. Um pouco à sua esquerda temos logo um cameraman que está com as mãos no rosto. A gente não sabe se ele está chorando, se lamentando ou ferido. E um pouco abaixo, entre suas pernas está uma câmera, observando o cenário mesmo com a imagem muito mal polida provavelmente eles estão dentro de algum beco ou uma espécie de viela já que aparentemente a imagem é bem urbana, eles estão se escondendo de alguma coisa, mas nada explica ainda porque que o Laje cameraman está ferido, isso pode ser respondido em outro spoiler até porque basicamente o astro que a gente consegue presenciar em um dos spoilers que o Bum nos revelou em seu instagram oficial, já esteve na série anteriormente, como eu falei em vídeos anteriores, esse mesmo astro foi derrotado pelo Titã Cameraman, mais ou menos de cabeça, se eu não me esqueço, foi no episódio 51, mas já está aparecendo aí na tela. Se observarmos bem, tanto esse astro desse spoiler e do episódio basicamente são idênticos, é a mesma pessoa, características iguais e até a mesma fisionomia. E daí eu gostaria de perguntar para vocês: será que essa imagem dos dois câmeras e do laje ferido que estão dentro de um beco? Será que eles foram atacados por esse astro em específico? Até porque o astro também está numa zona urbana, o mesmo locais que os dois cameramen se encontram se escondendo. Ou será que não tem nada a ver e eles foram atacados, ou estão se escondendo, ou estão esperando por alguma oportunidade? Você que vai me dizer aí nos comentários. Então, muito obrigado a todo mundo que vê esse vídeo até o final. Deus abençoe vocês de coração. Clica nesses três vai passar aqui na tela. Todos estão incríveis. Que Deus abençoe vocês, que Jesus abençoe todos nós. Valeu, falou e fui. Até mais e tchau!